Olha só, bandidos invadiram uma malharia em Monte Sião, fizeram reféns e fugiram levando dinheiro. A quadrilha, adivinha? Foi presa. Põe no ar. Segundo a PM, durante a ação dos criminosos, as vítimas foram amarradas e os autores chegaram a torturar o empresário, dono do estabelecimento, no intuito de obter informações sobre o dinheiro no local. Eles fugiram levando R$ 8.000. Informado pelas vítimas em que teria sido rendidos por 5 indivíduos armados, sendo 2 deles portando arma de fogo. É a ocasião em que subtraíram das vítimas aproximadamente R$ 8.000, bem como alguns pertences pessoais. As polícias de São Paulo e Minas se uniram para conseguir localizar a quadrilha. Essas imagens mostram o momento em que ela foi presa. Numa ação rápida aí da Polícia Militar, foi levantado características dos veículos que foram utilizados pelos autores na ação e repassados ao estado de São Paulo, sendo que na altura de Pinhalzinho, os autores foram interceptados aí, recuperado o numerário subtraído na ação aqui na cidade de Monte Sião, bem como foi arrecadado pelos militares lá uma réplica de fuzil que foi empregado pelos autores aqui para render as vítimas. Olha, não ficou só por isso aí.